Eu tinha dificuldade já para dormir, eu já estava tomando já Lexotan na época, já estava tomando alguns remédios para poder conseguir dormir, devido a tanta ansiedade também. E quando era de manhã, aí não conseguia mais levantar da cama, não conseguia mais fazer nada, meu filho. Não conseguia fazer uma barba, né? Não conseguia chegar ao ponto da pessoa não ter vontade de tomar banho, de ter, de fazer seu higiene pessoal. A pessoa está totalmente ali acorrentada. Não é uma tristeza que dá e passa, é algo contínuo realmente, é algo assim que você não consegue mais fazer nada, fica dentro de um quarto, sem força para fazer nada, e aí realmente só Deus, né, que realmente me alcançou pela sua graça, depois de um na verdade, o que era o transtorno bipolar? Eu estava muito eufórico ou eu estava depressivo, né? Os altos e baixos. Então eu tive com o Dr. Cleto Pontes na época, e aí foi diagnosticado, né, também o transtorno bipolar, e foi onde ele passou o carbolítio para mim. Eu tomava o carbolítio, né, dentre alguns remédios, cheguei até a tomar o Aldol também, Aldol, que é um remédio muito forte, né, e tomava até o Fernegan às vezes para poder desimpregnar. Ficava tipo um robô, não estava mais vivendo, né? Zumbi, né? Um zumbi, né? Tive fazendo tratamento de sonoterapia, eu fiz sonoterapia lá no Cleto e saí. E foi quando eu fui alcançado pela graça de Jesus, depois de um feriado de carnaval, né? Estava no alto, estava lá bebendo muita bebida, muita droga, muita farra. E aí eu saí de um prostíbulo na Praia do Futuro e fui em busca da casa da minha avó de 80 anos. Falei, vó, eu queria um homem de Deus para orar por mim. Eu ouvi falar que os crentes têm uma oração forte. Então eu queria que alguém orasse por mim para ver se eu consigo ter paz, ver se eu consigo ter alegria, ver se eu consigo ser feliz. E foi quando o homem de Deus orou pela minha vida, e 5 de março de 2003, né, vai fazer 15 anos agora, em março, agora desse ano que vem, que realmente eu creio que Deus me ressuscitou. Deus me deu vontade de viver novamente, Deus me deu paz, Deus me deu a verdadeira alegria. Não aquela alegria que eu tinha momentos ilusórios de alegria, mas a verdadeira alegria, a verdadeira paz. Eu comecei a ter estabilidade, uma coisa que eu não tinha. Eu não tinha equilíbrio, eu não tinha estabilidade, se eu começasse eu não continuava, mas só que foi algo instantâneo. Vamos supor, eu recebi a oração, minhas mãos terminaram, pararam de tremer, porque eu já era dependente químico, né, durante 15 anos, usando droga, bebida, e eu comecei a ler Bíblia. Aí foi quando eu comecei a ler uma, duas, cheguei a ler 5 horas de Bíblia por dia, e comecei a renovar meu entendimento, eu comecei a adquirir fé. Né, a fé começou a me fortalecer, aí foi onde eu tive condições de começar a trabalhar, chegar num trabalho, ter uma carteira assinada, cumprir com os meus horários, onde eu tive a condição de voltar a ser um filho que desse alegria para o meu pai. Então, assim, foi realmente a graça de Jesus me alcançou, foi um milagre, realmente. Eu não posso dizer, eu não posso dar glória para nada, nem para ninguém, a não ser para Deus. Foi um milagre que aconteceu na minha vida. Inclusive, eu estava lendo a Bíblia de ontem para hoje, no livro de Jó. Né? No livro de Jó fala o momento que a mulher dele diz assim: Jó, pragueja contra Deus e morre, né? Porque você tinha tudo e agora você não tem nada. Então, são duas tentações do diabo: fazer a pessoa praguejar contra Deus e a pessoa chegar a tirar a própria vida. Né? Só que Deus deu uma opção para Jó. Deus deu a opção para Jó de ter esperança, de crer que Deus iria fazer a roda girar e que aquele sofrimento iria passar e que ele poderia superar. Então Jó falou: meu Redentor ainda vive. E Jó teve o seu cativeiro mudado e Jó foi restituído. Deus abençoou ele, não somente com bens materiais, mas Deus deu a ele filhas lindas, Deus deu a ele o convívio novamente com a sua esposa, porque ele chegou a adoecer, né? Então tantas pessoas que elas não conseguem superar e elas acabam realmente tirando a sua própria vida e dizendo que Deus não existe. Emanuel, o que eu achei assim, bem interessante é que a busca por Deus partiu de você. E a gente sabe que várias pessoas que estão enfrentando problemas, não somente a depressão, vários outros problemas, sempre tem familiares que aconselham: olha, vai para a igreja, vai buscar Deus. Mas não, muito dificilmente partem delas, né, essa iniciativa. E de você partiu. É verdade, minha filha. O que eu posso dizer para aqueles que estão nos assistindo agora é que o doente, ele só pode ser tratado se ele procurar, né? Porque, assim, é bom quando você tem essa consciência de dizer assim: eu estou doente, eu não estou bem, eu estou precisando de ajuda.
Né? Digo assim, muito orgulho, ele impede muitas pessoas de serem curadas. É orgulho, a teimosia. Uhum. Então, assim, durante muito tempo, a minha mãe já estava orando por mim, intercedendo por mim, vendo o filho nas drogas, vendo o filho triste. Achar que vai sair dessa. Pois é. Todo mundo que entra num negócio desse acha assim, rapaz, eu não sou viciado, não. Uhum. Eu só provei aqui, mas na hora que eu quiser, eu saio. Rapaz, eu não tô depressivo, não, eu só tô triste, mas na hora que eu tomar 11, eu saio. A pessoa nunca consegue admitir de que ela realmente tá no fundo do poço, né? Porque sempre tem gente que fala assim, rapaz, tem uns orando, outros chegando, outros conversando, mas a pessoa mesmo, como a Natália falou, sempre acha que pode sair por si só. E às vezes nem é isso, né, doutora? A depressão é uma doença. Ou seja, ela precisa de tratamento. A pessoa precisa chegar até um psiquiatra, chegar até um psicólogo e receber um tratamento adequado. Não é como, por exemplo, se você cai e quer torce o pé, você não simplesmente acha que, ah, não, eu acho que vai passar. Se eu tiver força de vontade suficiente, meu pé vai voltar a funcionar sem nada. Não, você vai no médico, né? Você vai lá no médico, engessa o pé e tudo. A depressão é uma doença psíquica. O que quer dizer que você também precisa ir no médico, você precisa ir num psicólogo e num profissional qualificado para receber o tratamento adequado. Quais são os principais sintomas da depressão? Olha, a depressão é diferente de uma tristeza, inclusive como a gente estava conversando aqui, né? Como até o pastor falou. A tristeza é uma coisa comum, é uma coisa normal da vida, é uma coisa que todo mundo sente porque a gente tem frustrações na vida. E a gente passa por dificuldades, a gente tem obstáculos. E a depressão, não. Ela é diferente por quê? Porque ela se caracteriza por uma tristeza persistente, que dure mais de 2 semanas, como o pastor estava dizendo que viveu isso na pele, né? É uma perda de interesse pelas coisas que você tinha interesse de fazer antes. Então, aquilo que você gostava de fazer, conversar com os amigos, sair um pouco, assistir um filme, as coisas mais básicas que você gostava de fazer, você perde esse interesse de fazer. E aí tem alterações no, pode ter alterações no apetite, alterações no sono, tanto pode dar insônia, a pessoa não conseguir dormir, realizar, né, o que quer dormir, justamente, como pode dar hipersonia, né, a pessoa dormir demais, dormir o dia todo. Então, assim, são várias alterações, e uma das coisas, mais uma vez, que diferencia a depressão de uma tristeza comum é que traz um prejuízo funcional, traz um prejuízo para a vida da pessoa. A gente sabe que quando a gente está triste, a gente fica, ah, não, quero ficar um pouquinho mais na minha, um pouquinho mais recolhido, mas aí você vê uma coisa engraçada, você ri, você consegue levantar, como o pastor disse que não conseguia mais, né? Você consegue levantar, tomar um banho, se você precisa trabalhar, você vai, mesmo triste. E a depressão não, ela tira isso de você. Você perde a capacidade de fazer as coisas simples do dia a dia. Quando você consegue, pastor, clinicamente curar a depressão? Mas quando o médico dos médicos aparece na vida da pessoa? O senhor já falou, mas nunca é redundante falar de Deus. A gente podia ter horas e horas e horas aqui para falar não só da presença dele, mas como ele pode agir na nossa vida através dessa renovação de fé. Quando você tem o Rei dos Reis na sua vida diariamente, a cura é mais fácil? Amém, meu filho. Realmente é, né? A doutora sabe disso, deve já ter passado por tantas, visto tantos casos já, né? De tanta gente sofrendo. E você vê a pessoa sofrendo e você poder ajudar, né? É tão maravilhoso. Agora, quando o médico passa o medicamento, quando o médico ele estudou para isso, ele aconselha, ele ajuda, mas a pessoa não consegue romper. Aí é onde entra Deus, né? Realmente aí é onde entra Deus, é onde entra o sobrenatural. Né? Porque, de repente, existem casos, a pessoa estava vivendo tão bem, né? A pessoa vivia, estudava, a pessoa, de repente, passou na faculdade, começou a fazer faculdade, tem uma profissão, tem um esporte. E de uma hora para outra acontece algo na vida dela, que é algo sobrenatural, que vai fazer essa pessoa deixar de ter alegria, deixar de ter a vontade de viver. Então é algo sobrenatural. É uma coisa que aconteceu ali, que realmente para quem crê em Deus, nós não cremos no Satanás, mas nós sabemos que existe o mal. Existe o mal que tenta, a Bíblia diz em João 10:10, que o diabo ele quer roubar, matar e destruir. Então, de repente, aquela força maligna vem contra aquela pessoa, aprisionando aquela pessoa de uma forma, né, que realmente ela não tem força, humanamente falando,
para poder sair daquilo ali. Hoje nós pastoreamos, hoje nós temos em torno de 13 a 14 mil pessoas que nós pastoreamos na Igreja do Senhor Jesus, e muitas dessas pessoas já foram curadas ali, receberam realmente o milagre, é o sobrenatural. A doutora sabe disso, porque realmente, clinicamente falando, é necessário todo um acompanhamento, e aí nós não desmerecemos de maneira nenhuma. Inclusive, hoje nós temos lá o Instituto Projeto Nobre, nós temos médicos, nós temos psiquiatra também lá na igreja, que atendem as pessoas. Mas a intervenção sobrenatural de Deus, foi isso que aconteceu na minha vida, né? Eu ouvia falar em Deus. Então, assim, eu tive um encontro verdadeiro com Deus. Eu falei, Deus, eu chorei, eu gemi. Eu falei, Deus, eu não aguento mais, Senhor. Eu não aguento mais. Senhor, eu queria tanto. Eu me lembro que um dia eu vi o meu tio tomando banho de piscina com o meu sobrinho, lá na casa da minha mãe. Eu falei, Deus, eu queria ter isso para mim. Eu queria poder ter um filho, eu queria poder tomar um banho de piscina, eu queria poder, Senhor, voltar a viver. E ali eu me lembro que eu fiz uma oração com o pastor. Eu falei, pastor, me ajuda. Né, eu ouvi falar que Deus existe, que Deus é poderoso, que Deus pode transformar a minha vida. Naquele momento ali eu falei, Deus me ajuda. E Deus me ajudou, meu irmão. Deus me ajudou. Realmente aconteceu uma intervenção sobrenatural na minha vida. Né? Não somente aconteceu, eu não tive crise de abstinência, eu não tive sudorese, né? Eu deixei de usar droga realmente de um dia para o outro. Eu comecei a ler a Bíblia Sagrada. Eu comecei a orar, eu comecei a jejuar, eu comecei a adquirir armas espirituais. Eu me lembro a primeira vez, né, que até que a Suzy me entrevistou, e eu falei na entrevista, eu falei, olha, eu comecei a adquirir armas espirituais. Eu era faixa preta, quinto dan de kickbox. Eu tinha academias aqui em Fortaleza, então eu sabia bater e mobilizar as pessoas, mas eu não sabia lutar contra o mal. E de repente eu aprendi a lutar contra o mal. De repente eu aprendi a como vencer essa força maligna que estava tentando me aprisionar, me acorrentar dentro de um quarto, onde eu não conseguia mais beijar minha mãe, abraçar meu pai, ter convívio com a minha família. Então, trabalha tanto para ter um corpo forte, e se sente tão pequeno diante de uma situação como essa, né? Pronto. Então, assim, eu era um homem forte. Né, o homem, não deixo de fazer exercício, vou até fazer, praticar exercício agora, mas eu despertei para exercitar o meu espírito, eu despertei para poder vencer no mundo espiritual. O apóstolo Paulo diz que a nossa luta não é contra carne nem contra sangue, mas é contra demônios, principados, potestades, poderes que atuam, né, nas regiões celestiais. Então eu comecei a despertar para isso. Hoje nós podemos observar pessoas manifestando demônio na igreja. Ontem nós estávamos no culto dos milagres e uma senhora, ela falando comigo, manifestou um demônio. Ela disse assim: eu escuto o diabo dizer que quer lhe matar, Luiz Henrique. Ele falou que vai lhe matar. Aí na hora que ela falou isso, aí ela manifestou. Nós oramos ali, o demônio saiu dela, né? E depois ela tornou. Então a pessoa chega a falar com a outra voz, a pessoa coloca as mãos para trás, fica naquela situação ali, meu Deus do céu, é deprimente. Né? E ali ela se recompôs. Ontem mesmo uma pessoa também que disse que estava pensando em se matar, entregou a vida ao Senhor Jesus. Outra que falou que estava com depressão também, chegou e disse: olha, apóstolo, eu senti algo hoje aqui sobrenatural, eu estou sentindo alegria. Depois que o Senhor orou, eu estou sentindo uma alegria e uma paz que eu não senti antes. Então, existe realmente a cura sobrenatural, né? Como existe a doutora que estudou para isso, né? Existem nós, como formadores de opinião, nós falamos para as pessoas irem ao médico, nós falamos para as pessoas serem medicadas. A gente, né, sabe, né, que a depressão, isso, ela atinge, vou até me sentar aqui porque o papo tá bom, a gente sabe que atinge muitas pessoas. Andressa, mais jovens, mais adultos, como é que está essa estatística? Olha, a depressão, ela não escolhe uma faixa etária. A gente tem no Brasil hoje cerca de 11,5 milhões de pessoas que têm depressão. E nem todas recebem tratamento por vários motivos. Um deles sendo essa dificuldade de chegar para dizer, não, olha, eu preciso de ajuda. Esse reconhecimento do qual o pastor estava falando. Mas assim, não tem uma faixa etária que a depressão escolha para atingir mais. Tem crianças, tem adolescentes, jovens adultos, adultos e idosos com depressão. Tem uma dificuldade um pouco maior de diagnóstico das crianças e dos idosos, porque as crianças se atribuem muito os sintomas à própria personalidade delas e algumas vezes pode acontecer de, ao invés de elas estarem mais tristes, elas ficarem mais agressivas. Por que uma criança tem depressão? Olha, o que é que motiva? A depressão, ela tem causas multifatoriais.
não tem como eu dizer assim, não, foi certa coisa que aconteceu na vida dessa pessoa, dessa criança, no caso, que fez ela ter depressão. Então, assim, existem estudos que dizem que tem uma predisposição genética, ou seja, a pessoa tem mais vulnerabilidade para ter depressão. É por isso que quando a gente vai começar um tratamento de uma pessoa que tem depressão, a gente pergunta sobre o histórico familiar também, para saber um pouquinho do histórico dessa doença na família, para saber um pouco dessa vulnerabilidade. Além dessa predisposição genética, algumas situações da vida podem desencadear, entende? Então, assim, situações de trauma, situações... Uma separação dos pais, poderia? É possível. Não é determinante. Existem crianças, é claro, que dão conta disso de alguma maneira, sem precisar, por exemplo, ir para um psicólogo, entende? Mas outras não. E outras, uma separação dos pais pode desencadear, sim, a depressão. E aí você falou que tem a diferença da depressão para a tristeza, sim, né? Se aqueles sintomas permanecerem por 2 semanas... Ou mais. Ou mais, tem que ficar de olho, porque pode, sim, ser uma depressão. Mas a pessoa pode ter curtos períodos de tristeza e se transformar em uma depressão? Por exemplo, a cada mês, a cada 2 meses, ela fica uma semana mais desanimada, uma semana sem sair de casa... Inventa que está doente, falta trabalho, falta isso, falta aquilo. E isso vem se repetindo todos os meses, não o tempo inteiro, alguns períodos, tipo 5 dias, 7 dias. Isso pode ser um alerta para a depressão? Pode ser um alerta. A depressão, ela é uma doença recorrente. Então, quem tem um episódio de depressão, quem teve um episódio de depressão na vida, tem cerca de 50% de chances de ter outros. Por isso que é uma doença que precisa de um acompanhamento contínuo, um tratamento contínuo. Então, assim, se você se sente muito triste e tá para baixo, está se sentindo mal, é bom ficar alerta, conversar com as pessoas ao seu redor. Geralmente quem percebe são os outros, porque a pessoa não vai entrando nesse vazio, né? Ficando mais introspectiva, justamente, né, pessoa... ficando mais introspectiva, ficando mais sozinha, quer ficar mais sozinha. Então os outros, as pessoas ao redor, a família, é muito importante a família nesse momento. As pessoas que convivem com essa pessoa geralmente são quem percebem que tem alguma coisa de errado. E aí cabe a elas chegar, conversar, perguntar, falar sobre isso, acolher essa demanda dessa pessoa que está ali do teu lado, que você está vendo que não está bem, e orientar, né, procurar um profissional. E aí, assim... Porque a depressão tem cura. A depressão, ela pode ser, você pode trabalhar, né? O senhor hoje é um homem curado da depressão. Sim. A gente já falou clinicamente, já falamos de Deus. Sim. E a Bispa Vanessa? Nesse processo todo. A Bispa Vanessa, graças a Deus, assim, quando a minha esposa me conheceu, ela me conheceu na igreja já, né? Então, durante 15 anos da minha vida, eu vivi isso daí, né? Esses altos e baixos, né? Só que quando eu tive esse encontro verdadeiro com Deus, né? Aqui eu queria abrir esse parêntese para dizer um encontro verdadeiro com a pessoa de Cristo. Então, já estou indo para 15 anos, né? Vivendo hoje. Nós temos um instituto, que é o Instituto Projeto Nobre, que nós temos hoje médicos, dentistas, nós temos advogados que cuidam da comunidade. Nós estamos até, inclusive, fazendo uma parceria agora também com a clínica para fazer exames de pessoas lá na igreja mesmo, entregar os resultados lá. Hoje nós temos uma rádio, né? Nós temos hoje a igreja, nós estamos inaugurando um megatemplo agora dia 30 de setembro, que vai compor 25 mil pessoas. Então, eu queria até fazer o convite, né, para vocês estarem conosco. Obrigada. Lá. Estarei. No dia... Né? Vai ser uma festa muito linda, assim, que vai abençoar muito o nosso estado. Qual é o dia? Dia 30 de setembro. 30 de setembro. Dia 30 de setembro, lá no megatemplo, lá da Igreja do Senhor Jesus. Nós vamos estar passando. Onde fica passando. A Igreja do Senhor Jesus? A Igreja do Senhor Jesus fica na Washington Soares, né? 7600. A nossa igreja é em Fortaleza. Certo. Só que o megatemplo, ele já fica ali pegando a Estrada do Fio. No posto de saúde do Timbu, você vai pegar à esquerda, 900 metros. Depois vai estar uma estrutura lá de 30 mil metros quadrados, onde só de templo é 10 mil metros quadrados. Você tem 25 mil pessoas sentadas lá. Então, hoje eu tenho muitas responsabilidades. Hoje eu tenho também problemas para resolver. Hoje eu também tenho situações para superar. Só que eu passei já por situações, depois de entregar minha vida a Jesus, que não foi fácil. Caleb, eu tenho o Caleb, meu filho, que vai fazer 10 anos agora, dia 17 de outubro. Caleb ficou comigo, mas Caleb era gêmeo de Josué. Eu tive, a Bispa Vanessa ficou grávida, eram dois. Era Josué e Caleb. Então, nós compramos 2 enxovais, 2 berços. Nos preparamos para ter gêmeos.
Só que quando o Josué nasceu, ele nasceu com aneurisma. Se submeteu a uma cirurgia e com 19 dias aprove a Deus levar meu filho Josué. Isso para uma pessoa que tinha tido depressão, isso para uma pessoa que já tinha passado pelo que tinha passado, que às vezes eu me refugiava na droga. Né? Porque o que acontece? Para qualquer pessoa é uma situação assim que... Difícil demais, né, minha filha? Né? Então, assim, o que acontece? A pessoa ela não consegue superar o problema, ela não consegue superar a dificuldade. Eu queria abrir um parêntese também para a euforia, né? Até para depois a doutora abordar também o transtorno bipolar. Porque o que acontece? A pessoa, ao invés dela ficar depressiva, ela vai para o oposto. Então, maior dela, pá, bebida, farra, droga. Tá entendendo? É um paliativo. Então, assim, eu não recorri a isso. O que foi que eu fiz quando meu filhinho partiu para o Senhor? Eu recorri a Deus. Porque eu já tinha visto que Deus tinha me dado o bálsamo. Deus tinha me dado o refrigério. Deus tinha me dado o conforto. Deus tinha me dado o equilíbrio. Então, eu falei assim, Deus, me consola. Eu creio na vida eterna, irmãos. Eu creio na ressurreição dos mortos. E para eu poder crer na vida eterna, na ressurreição dos mortos, eu falei até para as pessoas que estavam chorando muito lá no dia. Eu falei, eu não quero ninguém desesperado, porque ninguém ama mais meu filho do que eu e a minha esposa. Aprove a Deus levar Josué. Né? Caleb ficou conosco, tenho hoje a Rebequinha, né? Tem o Caleb, tem a Axa de 2 anos. A minha esposa foi curada de um câncer. São vários milagres, né? São inclusive, que nós vencemos. Inclusive nós temos uma ligação. Alô, bom dia. Alô, bom dia, Natália. Bom dia. Você quer... Oi, pode falar. É o seguinte, Natália, eu já passei por depressão também, hein? E antes de eu ter passado por isso, eu achava que era besteira, frescura, entendeu? Mas a minha aconteceu assim. Eu tinha minha empresa, tinha meus materiais, meus carros, tinha dinheiro na minha conta e eu dormi com tudo e acordei sem nada, entendeu? E desde aí, eu não conseguia dormir. Passei 30 dias trancado no meu quarto. Eu era músico também, eu conheço os meninos aí, alguns que estão tocando aí também. É, já fiz freelance com várias bandas, de pagode e tudo. E eu perdi a vontade de fazer isso, de tocar na música, de ir para jogo de futebol. Eu não conseguia falar com ninguém. Eu ficava no meu quarto, se alguém fizesse alguma pergunta a mim, já me estressava. Aí foi que, enfim, eu procurei a Deus, fiz um seminário, me indicaram para eu procurar um psiquiatra. E eu não queria assumir que estava com essa doença. Você fica uma pessoa revoltada, com tudo você se estressa. Fui procurar o psiquiatra, comecei a tomar o medicamento Alprazolam, que eu estava tomando para poder dormir, e até que enfim que Deus tocou meu coração e hoje eu estou curado. Mas o meu refúgio que eu procurei foi o álcool, para poder dormir e esquecer. Na sexta, sábado e domingo eu não sentia nada, mas na semana que eu ficava só, era horrível. Só tenho a dizer a vocês que procurem a Deus. Porque Deus é a única salvação. Tá bom, meu querido, muito obrigada pela sua participação, pelo seu testemunho. Muito obrigada. Bom, com esse depoimento a gente encerra a nossa participação aqui. Muito obrigado, apóstolo Luizinho. O que, é que a gente pode esperar do senhor agora para os próximos dias, próximos projetos? Amém. Eu queria aqui finalizar minha participação com o Salmo 42, que diz assim, né? A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei, me apresentarei à face de Deus. As minhas lágrimas servem-me de mantimento de dia e de noite, porquanto me dizem constantemente, onde está o teu Deus? Então, o salmista aqui, ele estava dizendo que a alma dele estava abatida. E ele disse assim, eu vou buscar Deus. E quando ele buscou a Deus, e quando ele lembrou dos momentos que ele teve com Deus, ele voltou até a alma dele, porque a alma quer dizer mente, vontade e emoções. Então as emoções dele foram ministradas por Deus. Então só queria deixar aqui para todos que estão nos assistindo, né, que tem cura, sim, que Deus opera o milagre, sim, que onde abundou o pecado vai superabundar a graça. Né? Você foi triste, mas você pode se tornar alegre. Você foi derrotado, mas você pode se tornar um campeão. Você perdeu dinheiro, mas você pode voltar a ganhar dinheiro novamente. Então você vai superar. Não se entregue, não pragueje contra Deus. Não se volte contra seus familiares, mas busque a Deus de verdade. Nós estamos aí com um projeto, quem sabe nós vamos estar na televisão também, com um programa de televisão. Né? Então tem esse projeto aí na televisão, tem a rádio, né? Tem o Mega Templo, tem as cruzadas que nós estamos fazendo.
E nós estamos aí projetando, né, para 2018 coisas grandes que depois logo vocês vão saber também. Eu quero agradecer pelo carinho de vocês, pelo carinho de toda a TV Diário, de todos aqui que fazem TV Diário, a Suzy, né? Todos vocês, Garcia. Assim, que Deus abençoe muito vocês, a doutora também. Prazer em conhecer. Aqui eu aposto, viu? Você pode encontrar com ele, talvez, aí nas telinhas, né, nos próximos dias. Aí. Aqui na TV Diário. Andressa. Obrigada pelo convite, é sempre um prazer estar aqui. Eu só queria dizer que depressão não é besteira, depressão não é frescura como as pessoas pensam, é uma doença muito séria. Procure um psicólogo é um profissional que é qualificado para tratar desse tipo de doença e a gente pode oferecer ajuda, auxílio, acolhimento, né, e tratamento. Então, o quanto é importante procurar tratamento, procure ajuda, converse com alguém, procure um psicólogo. Obrigada. Recado dado, vamos fazer o seguinte, vamos para o intervalo e a gente volta já já. Sai daí.